Fala que fala, amigos do canal Frank Rebouças e amigo do YouTube. Galera, mais uma vez estou aqui em Ponta Negra. Hoje a gente vai esmiuçar aqui um pouquinho, vai mostrar um pouco da praia, como é que está. Tá bom? Aqui é meu carrinho, ó. Aqui é meu espaço de evento, Frank Festas, tá bom? Divulgar também um pouquinho, né? Galera, essa vinda aqui é uma vinda bem bacana, é uma das mais conhecidas aqui, galera. Porque é o seguinte, galera, quem vem lá da feirinha, tá bom? A feirinha que vem pra praia, vai pegar direto e vai entrar aqui, ó, à direita, tá bom? E aqui, ó, saindo aqui direto, gente, vai bater lá no Morro do Careca, tá bom? Bem próximo mesmo. Galera, canal Frank Rebouças, mais uma vez aqui em Ponta Negra. Hoje a gente vai andar um pouquinho pela praia aqui, pra gente conhecer mais um pouquinho. Tá bom, gente? Agora com minha nova câmera aí, tá bem bacana. Galera, é o seguinte, é o meu canal, galera. Gostou das dicas? Pelo amor de Deus, se inscreva. Deixa aquele like maravilhoso pra me ajudar, né? E, por favor, gente, assistam até o final o vídeo pra me ajudar. Porque assistindo até o final, né, o YouTube dá mais relevância ao meu canal. Tá bom, gente? Olha aqui, galera. A gente vai descer aqui. Tá bom? É, vamos descer aqui. Galera, sim, também já vai ter a lua, hein? A gente vai descer aqui na ladeira, né? Uma escadaria aqui bem bacana, gente. Olha só que eu falei, ó. Aqui tem esse hotel aqui, né? Que é o Atol da Roca. Bem bacana. Aqui tem mais pousadas. Aqui também é outra pousada. É Ponta Negra Suíte Pousada. Olha aqui, gente. Escadaria Ponta Negra. Olha que loja bacana aqui, ó. De cara uma loja. Tá bom, gente? Aí aqui tem essa empresa aqui de turismo, a Magia Turismo, do meu amigo Anderson. Hoje ele não tá aí não, eu acho. Deixa eu descer aqui, galera, para esmiuçar aqui um pouquinho essa praia. Olha que legal. Magia Turismo, você liga no 849-20-48-43. Você já liga para fazer a sua reserva. Galera, aqui em Natal tem muito esses espaços assim, ó, para você colocar seus carros, né? Tipo um estacionamento privativo, né? É bem bacana, vamos descer aqui. Essa ladeira aqui bacana, com bastante lojas. Pra você vir visitar aqui em Ponta Negra, nessa praia bacana, hein, gente. Olha que legal, olha. As lojinhas. Olha que massa. Estação Beach, conveniência. Bastante turista aqui em Natal. Galera, pra você que está no Rio, está em São Paulo, Minas Gerais, Goiás, Roraima. Ah, gente, o melhor canto para você visitar no Nordeste se chama Natal, Praia de Ponta Negra. Olha que bacana, gente. Muitas opções, né? De loja para você aqui nessa praia bacana, gente. Tem de bastante gente, galera. Não vai para o Ceará, não vai para negócio de Paraíba, não. Vem para Natal. Natal é a melhor capital do Nordeste para você visitar, viu? Esse negócio de Bahia, é, pode ser, mas Natal é a melhor praia do Brasil, é a melhor capital do Brasil para visitar aqui no Nordeste. Tá bom, gente? Vamos descer aqui devagarzinho, para a câmera não tremer, né? Não tem mais não, agora tá bacana. E olha, chegando aqui nessa praia aqui maravilhosa, olha que legal. Olha a ladeirona. E aqui, gente, é a praia Ponta Negra, uma das praias mais bonitas do Brasil. Tá bom? Olha que bacana, gente. Canal Frank Rebouças de volta aqui em Ponta Negra. Depois de muito tempo. Né, galera? Ponta Negra Beach. Ali deve ter alguma rango. É tipo um restaurante, galera. Olha que massa aqui, ó. Que massa aqui, galera. Ponta Negra. Show de bola, gente. Essa praia aqui, gente, muito linda, né? Canal Frank Rebouças, de volta aqui em Ponta Negra, mostrando a vocês, né, que tá fora, que não veio a Natal. Vem pra Natal, galera. Essa praia maravilhosa. Com a... Vem para Natal, essa cidade maravilhosa, com dicas de restaurante, sempre aqui no canal Frank Rebouças. Se você quer saber de dicas de pousadas, dicas de passeios, culinária, gente, dicas de praia, artesanato, vem para o canal Frank Rebouças e vem visitar Natal, gente. Essa praia, essa cidade maravilhosa, com várias praias para você visitar, uma delas Ponta Negra, aonde eu estou aqui, tá bom? Onde você
Vai ter opção da culinária bacana, atendimento bacana aqui nas praias, nas pousadas, nos restaurantes daqui da cidade de Natal, gente. Tá bom, galera? Canal Franca Rebouças com vocês sempre. Já, já, galera, vai ter a lua, hein? Fica no vídeo. Galera, também tem uma novidade agora. Tá bom? Que eu não tinha falado ainda, galera. Que aqui agora em Ponta Negra tem passeios e bar. Tá bom? Lá no final mesmo. Lá perto do morro, gente, que fica um pouco longe pra milhar. Mas lá perto do morro tem passeio de barco pra você que vem aqui em Natal. Tá bom? Eu vou tentar essa semana ir lá pra mostrar um pouco dos valores. Tá bom? Aqui em Ponta Negra. Galera, lembrando sempre que você gastou a partir de R$30, não paga o sombreiro. Aqui em Ponta Negra, hein? Olha, ula, ula. Coco louco, pina colada, espanhola e caipifruta. É aqui, gente. Olha que legal, gente. Ponta Negra. Muito show, né, gente? Eita, moleque. Galera, vamos de alô, bora? Galera, depois de muito tempo aqui sem gravar aqui em Ponta Negra, eu vou aqui dar um alô bem bacana aqui para um seguidor meu, né? Você me pede. Galera, teve um pessoal lá de... Teve um pessoal lá de... Teresina. Ou foi Piauí? Me desculpe agora. É Teresina, Piauí, né? Oh. Não, de Sergipe. Lembrei agora. Lá de Sergipe, que chegou na minha barraca, uma família inteira. Só que eu tava um pouco ocupado e eles disseram que ia voltar, não voltaram. Mas esse alô, bem bacana. Muito obrigado pela visita, família lá de Sergipe. Tá bom? Não sei o nome de ninguém, porque realmente não deu tempo, eles saíram. Mas valeu pela visita, hein? Muito obrigado a você lá de Sergipe, a família inteira, né? Que falou que me conheceu através da voz, porque eu não apareço nos vídeos. Tá bom, gente? É isso aí. Olha, quero aqui deixar um grande abraço para o meu amigo Antônio Aredes. Esse cara tá comigo sempre. O Antônio Aredes, o Leonardo e Rafaele, Lívio Coelho, tá bom? O Rodolfo Exchanger, o meu amigo lá da Itália, o Gianni Ciotola. Acho que é isso, Ciotola. Gianni Ciotola, lá da Itália. O meu amigo Jorge Coutinho, lá do Rio de Janeiro. A minha amiga Antônia Leonel, tá bom? É isso aí, gente. O Jorge Silva, a Josivane Barbosa, meu amigo Emerson Neves, o cara mais testado do canal, o José Cardoso, lá do Amapá, José Cardoso, lá do Amapá, o Luiz F. Pinho, o Ricardo Barros, lá do Rio de Janeiro, e minha amiga Francineide Lima. É isso aí, gente. Um salão bem bacana aí pra essa turma que me segue aqui no canal Frank Rebouças. Olha que legal, gente. Solzão aqui, ó. Sexta-feira, sexta-feira. Muito bacana aqui em Ponta Negra, gente. Vem pra cá. Veja como é que tá Natal. Pode vir, tá seguro. Sempre esteve. A televisão meio que fez um tumulto aí, gente. Acabou atrapalhando a gente que trabalha com turismo. Mas graças a Deus, só vou dar um normal, hein? É isso aí. Canal Frank Rebouças, direto de Ponta Negra pra vocês.